cima e para baixo. Essa seria qual parte da minhoca? Essa aqui seria quando ela sobe uma das partes. Uma minhoca com uma parte dela pra cima. Por que que essa parte tá pra cima? Porque quando ela quer ir pra cá ou pra lá, pra cá, ela se arrasta.